E aí, Clã Xadão aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com o Gris, jogo de aventura pra PS4, Nintendo Switch e computador. Hoje a gente vai fazer o último episódio, vai ser um pouco mais longo que o normal, mas vamos lá, vai ser legal. Muito bem, no último episódio a gente recuperou, acho que, a luz, algo assim, ou a escuridão. E hoje a gente pretende aí recuperar o resto e concluir o jogo. Será que a gente consegue? Tomara que sim. E agora? Fomos para uma área mais alta, em cima do hub. Minha nossa! 8 bolinhas? Será possível? Bolinha pra caramba, hein? Primeiro elemento que a gente consegue. Uma luzinha que vai materializando as coisas. Ai, minha nossa. E apaga. Tenso, hein? Agora consegue navegar pra cá, não tem como, tem que ser pro outro lado. Fica bastante atento nos detalhes das pilastras. E agora andar pra caramba até a gente encontrar os desafios. Ô louco! Ai, minha nossa, o negócio vai apagando. Deu certo. Nossa. Deu muito ruim. A área é bem silenciosa até, viu? Parece ter alguma coisa para pular, mas parece muito difícil. Vamos ver se tem algo para a esquerda. Ah, parece, aparentemente era opcional, olha. Um parkour avançado, hein? Agora é para a esquerda. Ela navega pela cachoeira também. Enquanto tá legal, hein? Aqui mais uma daquelas bolinhas que faz materializar as coisas. Uma bolinha. Música bem calma, quase até demais.
Talvez antes de ir pra lá a gente tenha que vir para cá. Primeiro desafio das bolinhas. Parece que é tipo um poder novo. As árvores luminescentes. Prestando atenção, ver se não aparece nada quebrável e que já apareceu. Estou exigindo uma concentração nossa um pouco além do normal. Aí, ó. Eu tenho que subir tudo isso para pegar só uma bolinha. Eu não curto quando fica de ponta cabeça. Esse tipo de coisa me agrada nada. Tá. Ah, tá. Então era assim que pulava. A música vai se revelando aos poucos. Tá certo. Ligeiramente tenso, hein? Oh! Não, tá valendo. A gente fez um negócio acidental. Primeira bolinha. Deixa o tamanho da área. São 8, hein? Vamos para o lado direito. Atrás da próxima bolinha. Essa área, ela tem mais efeitos sonoros do que música. A música é muito baixa. Pegamos um bagulho aí. Vamos por aqui. Sim. É tipo um barulho de um relógio. Vamos lá subir para uma área mais alta, invertida. Vem aqui,
credo. É muito difícil. Eu tava reclamando que o jogo tava fácil aí, ó. Toma uma área invertida aí pra ficar esperto. Gostei bastante desse efeito que ela... Não... Gostei bastante desse efeito dela nadando. Achei bem bonito. Já é ali? Bom, mais ou menos, não é bem ali. E agora? Acho que eu tenho que fazer um trick. Deu certo. De primeiro, hein? Raridade. E pegamos a segunda bolinha. Já deu um bagulho, aconteceu algo. Vamos ver qual é o poder que nós vamos adquirir agora. Legal, a gente canta e faz florescer com L. Segurar o bagulho vai até o extremo. E agora? Só cantar aqui perto da flor? Ah, a hora que floresce, ó, saiu as borboletinhas. Floresta ali. Fizeram uma baita numa árvore. Legal, hein? Já devo ter mencionado nos outros vídeos, mas existe. Ué. Precisa de 4 bolinhas. Eu não tenho a menor ideia por onde começar. Mas aqui é por último. Ela não canta dentro d'água. Ainda bem, né? Será que eu tenho que fazer florescer todas estas? Tá de novo? Eu acho que estou fazendo uma burrice, mas tudo bem. Tá, são 4 bolinhas que a gente não achou.
Vamos lá, agora quem sabe com este poder a gente consegue fazer algo diferente. Ok, ó. Tem uma florzona. Aparentemente abrimos um caminho. Vamos descer ali primeiro, né? Muito nítido que tem que ir pra lá. Já é 1 de 3 de 4. Aí a primeira bolinha, facinho, facinho. Aparentemente aqui tem um negócio que a gente ainda não viu. Isso tudo é temporário, minha nossa. O que vai dar? Inverteu. Desapareceu. Não tem problema. Vamos continuar nosso trajeto. Aqui tem algumas florzinhas fechadas. Deve ser um puzzle. Manjar dos ângulos, hein? Ó, abrir aquele ali, né? Vai que a gente cai. Gostei bastante desse poder dela. Por que a gente vai evitar? Vou pular aí, né? O que que dá? Dá nada não, ó. Feito o lado esquerdo, agora é o lado direito. Nossa, tomei um choque aqui. Vamos acordar só para acordar as plantinhas. Bem bonitinhos os peixinhos, hein?
Vou ter que voltar pro hub. O hub aqui pro meio, né? Tá, aqui que é o meio. Pegar as duas últimas bolinhas desse pedaço, né? Deve ter mais, deve ter mais. Nunca é tão fácil. Esse barulho de cachoeira é um bocado, hein? Ativar aqui também. Louco, água de ponta cabeça. Esse jogo não tem limites. Demorei, mas eu achei. Isso é uma aranha. Uma aranha bem das feias, viu? Muito bem. A gente canta, deixa ela aí. Deu um trabalhinho, viu? Ué. Coletamos a terceira bolinha. Eu continuo não prestando atenção nas plataformas. Nas pilastras. Né? Conseguimos aí passar, não sei se foi a melhor forma, mas passamos, né? Tem um monte de florzinhas, vamos cantar. Mais um puzzle, talvez. E agora? O bagulho não alcança. Ah, é desse lado. Tá, entendi como é que faz. Tem que ter muito cuidado para não cair do outro lado. Rapaz, a gente tá jogando já há bastante tempo. Vai ficar grande mesmo essa gameplay. Porque ainda tem o final. Última bolinha. Agora é só descida. Lembra quanto a gente subiu?
pra jogar com uma mão só esse pedaço. Aquela espreguiçada, né? Já tá de noite, a gente tá gravando. Bem calmo esse jogo, é altamente recomendado aí pra quem está estressado. Como eu. Opa! Se é necessário, tomara que sim. Ei, deu certo. Será essas as últimas bolinhas necessárias? Precisa de mais. Ei. E agora, o que que falta? Minha nossa. A vozinha dela é bem bonitinha, né? Beleza, acho que é isso. E acabou, pessoal. Bem bom, hein? Vamos assistir o final. A gente pode cantar e aparecer as últimas flores. Muito bem. O bicho que nos perseguiu o jogo todo. Nós seríamos engolidos. Ainda bem que não. Ou talvez eu falei cedo demais. Assim acaba a gris. Não, não acaba não. Peraí. Tem mais. A gente está nadando meio dentro daquela criatura, um pedaço de estátua para tudo que é lado. Ah, ele atravessa, não precisa desviar. Tá andando pra cima, nem sei se tá certo ou se tá errado. Aí, tá certo. Deixa mais pra cá. O nosso manto sempre foi cinza. Ali tem um, tipo uma lápide. Por isso que ela tá mais rápida.
bem. Tá subindo, né, para enfrentar a radiância. Cada vez mais claro. Aí, a mãozinha. Vou ver qual é que é. Depois de recuperar todas as cores, a gente volta a cantar. Muito bem. Vamos curtir o final aí, né? Ele tá tentando dominar ela, hein? Quase, quase concluindo. As rachaduras estão sumindo. Que legal. Bonito, hein? Nossa. Sensacional. Bom, hein? Devia ter jogado antes. Que? Tem mais? E se a gente cai daqui? Quebra o clima. Muito bem. Acho que vai terminar. Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Achei que ia ser mais longo esse último episódio, mas não foi tão longo assim. Foi tranquilo. Como sempre, a gente vai esperar rolar os créditos para ver se aparece mais alguma coisa. E a gente continua daí. Tá aí, pessoal, Gris.
Gostaram da série? Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos, a gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações como essa. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!